Fala, fala, galerinha da Sambuquene. Galerinha, chega. Galerinha, tô com novidade aí, tô com alguns filhotes aí, filho do Mini Post, Passeborg, dog de qualidade, estrutura, genética e o melhor, que é o preço. Então vem pra cá, galera, aí, ó. Estamos com 4 machinhos aqui, ó, top, tá? Tudo filho do Mini Post. E estamos com 2 feminhas aqui, miniatura, filho do Mini Post também, tá, galera? Então... se liga aí que a pegada aqui é muito top. Eu vou estar mostrando para vocês agora aí os machinhos. Depois eu vou passar para as fêmeas, beleza? Vou pegar aqui um. Galerinha, olha esse machinho. Machinho top. Caldinha completinha. A gente está com uma mega promoção, galera. Estão botando esse doguinho aqui, tá? No valor de R$1.500 para poder estar ajudando nosso inscrito aí. Então, quem quiser adquirir o doguinho bacana, com estrutura, tá? Genética, né? Que é do Mini Post aí da Cyborg. Então, galera, vem que o negócio é bom, tá? Então, esse machinho que eu tô botando por uma promoçãozinha de R$1.500. Então, vem que o negócio é bom. Vou estar mostrando o outro. Galerinha, olha esse machinho choco. Top, top, top. Estrutura absurda, caldinha completa, tá? Mega promoção. 2K. Botando aí no valorzinho de R$2.000, tá? Tem muita gente que reclama, pô, mas tu bota os cachorros, mano, fala o valor, então tá aqui, ó. R$2.000, tá? Filho do Mini Post, Passeborg. Quem quiser adquirir aí essa máquina, é um choco, chocolate. Então, vem que vem, o negócio aqui é doido. Então, vamos pro próximo. Deixa eu passar pra lá, galera, que aqui é meio complicado. Galerinha, olha esse machinho. Machinho, ele tem uma marcaçãozinha aqui, mas eu vou considerar como um Lila Kimmerle, tá? Lila Kimmerle, mega promoção, R$2.500. Quem quiser, no Pix, tá? Não parcelo, não faço nada assim, galera. Ou Pix ou Mercado Livre, pode pagar até em 10 vezes lá, com o juro na maquininha, vocês responsabilizam pelo juro, tá? Isso aqui é mega promoção, buscando aqui no ACM. Pedigree, cartão de vacina, vacina importada. E a genética que é do Mini Post com a Cyborg. Olha a bilha. Aonde você vai adquirir um dog desse no valor de R$2.500? É difícil, galera. Então só encontra aqui no Sambuquene. Vamos pro próximo. Galera, olha essa máquina. Tá sujinho porque tava papando. Galerinha, filha do Mini Post com a Tequila, tá? Com essa máquina aqui, ó. Filha da Tequila com o Mini Post, tá? Caldinha King, estrutura absurda. Valor 2K. Quem quiser adquirir esse dog aqui, ó, no valor de 2K, vem na Sambuquene. Pagamento à vista. Pix, pix, pix. Nada de, ah, eu posso dar aí. Não, pix, tá? Ou Mercado Livre. Lá até em 12 vezes. Com juros da máquina que vocês que assumem, tá? Beleza? Então, que coisa mais linda. Então aproveita, 2K. Vem. Agora a gente vai para cereja do bolo, galera. Cereja do bolo. Primeiro eu vou mostrar uma, depois vou mostrar outra. Galera, olha isso. Fêmea, filha do Mini Post com a Tequila. Exótica, caldinha curta, valorzinho, 3K. Estrutura absurda, olha isso. Tamanho, miniatura. Já tá indo para a segunda dose da vacina. Então, vem que vem, a Sambuquene realizando um sonho. 3 mil no Pix, tá? Então vem, não fica de fora não. Vamos para a próxima. Agora é miniatura, galera. Olha isso aqui. Olha esse ratinho, galera. Olha que coisa mais linda. Pai, Mini Post. Mãe, Tequila. Cachorrinha top, fêmea. Espetacular. Valor 3K. Então vem. A Sambuquene não quer ficar rico não, galera. Quer fazer um preço bacana para qualquer pessoa adquirir um dog de qualidade, estrutura e genética. E o melhor que é o preço, né? Então vem. Fica de fora não. 3Kzinho. Com pedigree. Tudo certinho. Só encontra aqui na Sambuquene. É isso aí. A Sambuquene realizando sonho. Fui!